É o fiscal-general do estado de Jalisco, Raul Jiménez, confirmou a detenção do presunto homicida del estudante do Centro Universitário de Ciências Exactas e Engenharias CUSEI, de la Universidade Guadalajara. O DG Jorge Alberto Pérez Kim foi assassinado por oponer-se a um assalto. Se trata de Eric Javier, N, um jovem de 25 anos, que em, de acordo com o asentado em La Carpeta de Investigação foi o direto assassino de Jorge Alberto. É o estudante de 23 anos se dirigia a trabalhar quando foi interceptado por el assaltante, que a punta de pistola intentou quitar-lhe seu celular, pero Jorge Alberto Pérez se negou a entregar-lhe suas pertenências. Depois de lo anterior, Eric Javier acionou a arma contra Pérez que resultou herido. Ao momento legaram diversos corpos de emergência que lo trasladaram para receber atenção médica a uma clínica da IMSS, sem embargo, o jovem faleceu. Bajo la dirección y mando del Ministerio Público se logra obtener información como testimonios, cena elementos, datos de prueba y la plena identificación de Eric Javier, N, el acto criminal, por lo que se procedió a la aprehensión del senalado. A homicida se le agregam outros bienes presuntamente roubados, por lo que la fiscalía continua com as investigações. Mientras, Eric Javier se encontra em o centro penitenciário, à disposição del juez 15º del Primer Distrito de Control Y Juicio Oral, por uma imputação por homicídio qualificado, formulada por el Ministério Público. Com informação de Publimetro, debate página 24 Y é o Occidental Animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Powered by Facebook Comments.